Área Sobrenatural. Beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, correto? Tá? Eu passei ali próximo da casa, mas achei melhor não filmar. Cara, tem muitos bichos voando aqui, já tá incomodando aqui, hein? Vocês me desculpem aí, certo? Que eles atrapalham mesmo aqui os mosquitinhos, ok? Pra quem tá chegando no canal, aqui a história aqui é o seguinte, pessoal. Havia uma casa ali ao lado, existe essa casa ao lado. Onde essa casa tiveram muitas manifestações, quem morou lá não conseguiu ficar, certo? Chegou a fazer até uma lacração na janela, tá? E o quarto também foi fechado, certo? Hoje essas pessoas não moram mais ali no local. Infelizmente, eu não sei quem que é o proprietário, pra mim tá conseguindo a liberação de estar filmando, mas eu acredito que haja algo que está ligado aqui a esse local, certo? Eu estou aqui em frente ao lugar. E espero estar conseguindo algo para vocês. Já fiz algumas filmagens aqui no local, certo? Aonde foram pancadas. É isso. Eu espero estar conseguindo alguma coisa para vocês. Não esqueçam de deixar o joinha, não esqueçam de deixar o like, pessoal. Isso é importante, certo? Eu agradeço a todos aí. Agradeço também o carinho de todos vocês que estão tendo reconhecimento dos vídeos, do trabalho feito aqui no canal Memória Sobrenatural. Ok? É isso. Vamos estar caindo para dentro aí com mais um Memória Sobrenatural. Fazer o seguinte, vou desligar essa lanterna aqui, manter a de testa e essa de mão, enquanto eu estou aqui na parte de fora, certo? Tem alguns buracos aqui, pessoal, então tem que ficar esperto, tem uns buracos mais lá longe, certo? É uma escola muito antiga, a história perfeita do local, eu não sei dizer a vocês, certo? Conheço pessoas que deram aula aqui, há muito tempo atrás, muito tempo mesmo, certo? E as histórias, né, das dificuldades de quem tinha que vir estudar para esses lugares mais distantes, que tinha que andar 4 quilômetros ou muito mais que isso, saía, né, não tinha uma locomoção, a não ser que tinha que vir a pé mesmo, era muito difícil, tiveram pessoas que estudaram até o quarto ano, pessoal, por causa dessas dificuldades, né? Outras não chegaram nem ao quarto ano, cara, vocês têm noção disso? Para vocês terem uma ideia de como era difícil e mesmo assim as pessoas se esforçavam para aprender, né, e ter um futuro melhor. Bom, enfim, pessoal, tô aqui em frente ao local, certo? Vou estar mostrando aqui esse lado aqui, ok? E depois eu mostro o outro e aí eu caio para dentro aqui do lugar para que vocês entendam como que é. Aqui o local aqui já foi um pouco mais alto aqui o pasto. Né? Existe uma cerca elétrica, não tem como eu dar a volta por aqui, certo? Não tem como fazer, dar uma volta aqui, pessoal, pra vocês verem como que é, ó. Cara, o lugar ali dentro, o forro, ele é bizarro, cara, sem noção. Eu acredito que a câmera deve estar pegando ali, mas eu vou estar mostrando tudo pra vocês ali dentro,
certo? Tentar entrar em comunicação com o iate no local, ok? E ficar esperto com esses buracos que tem assim, ó. Olha isso, ó, como é profundo aqui, cara, é muito profundo aqui, ó. Então isso aqui acarreta alguns tipos de animais, cara, e é aqui, isso é louco. Complicado, hein? Ficar esperto aqui. O que eu posso mostrar pra vocês, tem esse limite aqui, ok? E realmente eu já tive algumas manifestações aqui no lugar, onde pessoas disseram aqui, certo? Há um tempo atrás, que o local é assombrado, tá? Principalmente, eu estou supondo que essa casa próxima, por ser próxima, possa haver uma comunicação aqui sim, entendeu? Bom, é o que eu estou passando para vocês, certo? Eu vou estar entrando aqui no local agora. Eu peço licença aqui do local. E ali já tá fechado. Eu vou estar invertendo aqui agora as lanternas, pessoal. Deixa eu dar uma conferida na câmera aqui. Mas ela fica reluzindo, essa lanterna aqui, ó, de mão. Ela fica reluzindo desse jeito. Ela clareia bem, sim, claro. Mas ela fica reluzindo, cara. Isso não é legal, certo? Então eu vou estar ligando a outra aqui, certo? Ligando essa. Aqui também foi lacrado. Motivo? Não sei. Certo? Mas a gente vai, vocês, quem tá chegando no canal, vai entender aqui a história. Pera aí, pessoal, já tem bicho sentando no pescoço, não é legal. Não sei se pode ser abelha ou qualquer outro tipo de coisa. Certo? Aqui seria um banheiro. Sempre com muito cuidado olhando, pessoal, porque eu, hein? Essas partes as que mais me toca aqui, não é legal. Pronto, isso aqui era um banheiro. Não dá pra saber se é masculino ou feminino aqui, tá, pessoal? Eu não estou vendo aqui nada, nenhum. Opa, ó. Bateu aqui na minha cabeça aqui, sei lá o que foi. Talvez tivesse escrito aqui algo aqui, tem muito, tem arame aqui no chão, tá, pessoal? Não tem uma marcação dizendo se é masculino ou feminino. Ah, aqui tem umas florzinhas, ó. Então talvez isso aqui seria feminino, tá vendo? Deixa eu clicar nessa câmera aqui, conferir que tá gravando. Olha aí, ó. Talvez isso aqui seria a parte feminina do banheiro. Então isso. Opa, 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 opa. Cara, você é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? E eu vou falar pra vocês. Eu não estava nem arrepiado aqui no local, certo? Eu não estava sentindo a presença de nada próximo a mim. E de repente veio dessa forma. Por isso que eu falo, pode acontecer de algo vir desprevenido aqui no local. E tá acontecendo isso. Cara, eu senti algo. Escuta, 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 escuta. Escuta. Opa, olha isso. Olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada. Dá uma olhada nisso, cara. Oh, cara, você é louco. Oh, vocês viram essa porta fechando aqui na minha frente, pessoal. E aqui, ó, desse jeito. Olha aqui, ó, olha aqui onde vim arrepiar aqui agora. Próximo aqui, ó. Olha aqui, ó. Desculpa. Opa. Olha isso, ó. Aqui tem um quadro negro aqui, certo? Existem marcações aqui, pessoal, de como é que fala? Giz, né? De giz nesse quadro, mas essa marcação aqui, ó, de 2003, isso aqui não existe, tá? Vocês podem ter certeza que aqui não houve aula em 2003, nunca. Isso aqui está muito, muito mais antigo. Muito mais antigo. Cara, já tem uma abelha voando. Pessoal, aqui, ó,
se vocês repararem, tá? Vou estar mostrando pra vocês, existem muitas velas, certo? Vou estar pegando aqui, ó. Aqui tem mais. Olha isso. E se procurar, tem muito mais, pessoal. Porque aqui, uma vez eu tive um contato, e foi impressionante o contato aqui no local, certo? Aqui também havia muitas velas. Tinha também um pássaro. Aqui eu vou estar jogando as velas aqui, ó. Certo? Olha, quase joguei em cima de uma outra ali. Certo? Minha lanterna de testa já ficou fraca por causa disso, pessoal. Cara, aproximou aqui. Olha isso, ó. Isso aqui que tava ali perto. Onde veio parar aqui? Eu não sei o que foi, o porquê foi utilizado, certo? Mas aqui havia muitas velas aqui no local. Muitas bitucas de cigarro, pessoal. Certo? Eu não sei se foi uma oferenda, algo do tipo. Olha aqui, ó. Ainda existe. Opa. Olha aqui, ainda existe algumas já bitucas velhas. Aqui, ó. Havia muitas velas, pessoal. Olha aqui, ó. Vela colorida. Opa. Tem algo estralando aqui ao meu lado, pessoal. Aqui, ó. Nesse local havia velas aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Olha o tanto de bituca de cigarro que havia aqui no local. Olha aqui, mais velas, ó. Eu vou desenterrando, vou achando. Olha isso, pra vocês terem uma ideia. Olha aqui, ó. Olha isso. E assim vai. Tem muitas bitucas de cigarro, pessoal. Ficar esperto com o escorpião aqui, ok? Porque tem madeira, eles adoram esse tipo de madeira podre, coisas antigas, certo? Eu vou estar posicionando essas velas aqui agora, ok? Chega, não dá nem pra ver o pavio dessa. Isso aqui acho que não dá nem pra acender, cara, dá. Eu vou deixar essa aqui, ó, que é uma vela rosa, né? Uma vela rosa, não é vermelha, tá, pessoal? Vela rosa, que significa, né, a parte feminina. Com certeza uma pomba gira ou algo do tipo, certo? Eu vou estar, assim, acendendo elas e tentando uma comunicação aqui no local, certo? Deixa eu ver como é que tá essa câmera aqui, pessoal. Ok, está gravando, está gravando. Eu vou estar acendendo ela, vou posicionar essa câmera. Deixa eu ver se aqui é um lugar bom, estratégico aqui, para que alcance o campo de visão. Lá, ok? Eu acho que sim. Vou estar pegando outra lanterna e posicionando aqui, para mim ter uma noção do que está filmando lá, certo? Vou apagar essa outra aqui. Minha lanterna de testa. Eu acredito que deve me pegar lá, cara. Só não sei se talvez isso aqui seja isso. O foco dessa aqui tá. Aí, agora sim. Agora eu acho que pegou legal. Deve tá legal ali, certo? Eu vou mostrar aqui pra vocês a posição aqui da lanterna. E vou estar posicionando essa outra câmera. E fazendo ali. Aproveitar esse contato que tá vendo aqui, pessoal, porque o que aconteceu, a manifestação nessas portas aqui, algo já me notou aqui no local, certo? Vou mostrar aqui também, antes de qualquer outra coisa. Cara, é bizarro, hein? Ai, minha nossa. Olha isso. Bom, tá posicionado ali a câmera, a lanterna. Eu vou posicionar a câmera, vou acender essas velas e tentar fazer uma comunicação aqui no local, certo? Muito maior que essa, tentando interagir mentalmente com o que há aqui no lugar, para que eu sinta algo e tente entender alguma coisa, ok, pessoal? Eu vou estar posicionando aqui agora. Vou
posicionar novamente aqui, tá, pessoal? Por aqui próximo aqui a lanterna, certo? Eu acho que tá legal aí, sim. Ok? Deve estar. Tá. Eu acredito que esteja. Certo? Pra gente não perder nada, ok? É isso. Passando os fatos e relatos desse local e o porquê da vossa presença aqui. As velas não queriam acender. Eu vou apagar um pouco a lanterna aqui, certo? Para que vocês tenham uma visão lá. Deixa eu ver como vai ficar aqui a câmera. Conferir aqui que tá gravando. Ok? É isso. Vou deixar assim, ó. Que assim vocês conseguem ver melhor lá no fundo.
bater. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo. O que há aqui nesse lugar? Apareça e se comunique mentalmente comigo nesse momento. Olha isso, impressionante, não é, pessoal? Impressionante. Olha isso, cara. Olha isso, é impressionante, não é, pessoal? Cara, cê é louco, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa. Cara, cê é louco. Saindo fumaça ali ainda, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso, pra vocês verem. Saindo fumaça, cara. Cara, que cheiro horrível que tá aqui. Para! Minha nossa. Você é louco? Você é louco. Cara, que cheiro forte que ficou aqui agora. Ai, minha nossa. E olha isso, a vela apagou. Olha, opa, escuta. Tá pra cá. Você é louco! Impressionante, pessoal, impressionante! Opa, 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 opa
Nossa. Apareça pra mim aqui o que há aqui no local. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Vocês repararam que a lousa tá separada, pessoal? Dá uma olhada nisso aí, abriu a porta lá, ó. Vocês imaginam só. Opa, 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 dá uma olhada lá, pessoal. Cara do céu, você é louco. Ai, não quer abrir, cara. Olha isso, pessoal. Cara, não quer abrir, cara, dá uma olhada nisso. Cara, eu vi algo. Cara, eu vi algo aqui, cara, eu vi algo negro aqui, pessoal. Eu vi algo negro aqui. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, que odor forte aqui agora. Cara, que odor forte, cara. Finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Cara, que odor forte que veio, cara, que cheiro ruim. Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok? É isso. Cara, você é louco, eu vou. A energia vai a zero, pessoal, você não tem noção. Até a próxima, mais um Memória Sobrenatural.